Quando eu cheguei na minha casa nova, eu senti que eu era esperado há um tempão. Os meus novos donos se preocupam muito comigo. E sempre tem comida por onde eu passo. E isso me deixa muito satisfeito. Nas noites de sábado, tem até sessão de pipoca pra gente. E o nosso cachorro adora brincar comigo. Ah, e aqui em casa eu tenho um lugar especial para recarregar minhas energias. Realmente eu tenho muita sorte em fazer parte dessa família.